a relação entre CP e CV. Outra vez eu lembro o fato de que nos dois casos eu tô derivando a entropia com relação a uma grandeza que não é um dos seus argumentos naturais. Eu vou imaginar uma função S que represente a entropia. Cuidado, a letra S significa que essa função aqui vai dar como resultado o valor da entropia de um sistema físico, mas que seja uma função de T e V. Não significa que eu sei toda a termodinâmica do sistema. Para saber toda a termodinâmica do sistema, eu preciso conhecer uma equação fundamental. E a equação fundamental que envolve a entropia exprime a entropia como função de U, V e N, e não de T, V e N. Então, não é a mesma coisa. Saber quem é S, dependendo de T e V, me ajuda em algumas coisas, mas não me dá toda a termodinâmica do sistema. Não é, portanto, uma equação fundamental. Na hora que eu pego a equação fundamental na representação da entropia, S igual a S de U, V e N, uso, por exemplo, a equação de estado térmica para eliminar U e colocar T. É possível fazer isso. O resultado que eu obtenho é uma função que depende de T e V. Então eu sei obter essa função. Mas esta nova função, ela contém menos informação do que a função original. E é por isso que, para eu construir um potencial termodinâmico, uma equação fundamental em outras representações, eu não posso simplesmente usar esse procedimento. O procedimento que eu tive que usar é o que eu chamei uma transformação de Legendre, que é uma maneira de eu mudar a variável independente sem diminuir o conteúdo de informação da função da qual eu parti. Tá? Muito bem, se eu tenho S como função de T e V, então eu posso dizer que DS é d rond S, d rond T, a V constante dt, mais d rond S, d rond V, a T constante dv. Muito bem, e em que isso me ajuda? Bom, isso me ajuda imediatamente porque este termo que apareceu aqui, ele é parente do CV. Eu estou vendo isso. Mas não tem o CP nessa parada. Para fazer aparecer o CP, eu tenho que derivar S com relação a T, mantendo P fixo. Então eu vou fazer isso, ó. Eu vou dividir DS por DT e fazer isso a P fixado. Tá? Quando eu fizer isso, eu vou ter do lado esquerdo DS DT, mantendo P fixo, sendo que o P não aparece aqui nas variáveis livres dessa função. O que eu estou entendendo com isso? Eu estou entendendo que T e V dependem de P. Isso aqui, na verdade, é uma derivada composta. É uma derivada que eu posso obter através de uma regra da cadeia, por exemplo. Tá certo? Mas não tem nada de ilegal no que eu estou fazendo. Isso aqui é igual a ds dt, a V constante. O que eu fiz? dt por dt a P constante dá 1. Qualquer que seja o processo que eu use, né, para fazer essa coisa aqui, a P constante, a S constante, a qualquer coisa constante, dt, a derivada de t com relação a t será sempre 1. E aí, e aqui comparece dv dt a P constante. Ah, bacana, dei um passo muito legal, porque já de cara apareceu nesta igualdade, apareceram disfarçados os dois coeficientes que eu quero relacionar aqui, ó. Aqui estão os dois, a menos de multiplicar isso por T. Se eu multiplicar isso tudo por T, aqui apareceu o CP, aqui apareceu o CV. Então, multiplico por T. Fica CP igual a CV mais T vezes, aqui está. Eu disse a você já que, de fato, todas as primeiras derivadas das grandezas termodinâmicas vão poder ser expressas em função desses coeficientes que aqui estão. E olha só, com essa brincadeira que eu fiz, apareceu um coeficiente. Não só o CP e o CV, cuja relação eu estou querendo estabelecer, mas apareceu um outro cara de graça aqui, ó. DV, DT, AP constante. Esse cara está aqui, ó. Ele é simplesmente o produto beta V, onde beta é um dos coeficientes. Então aqui,
Eu tenho beta V. Essa é a aposta. Vai aparecer R aqui ou não vai? Vai ou não vai? Quem acha, que vai aparecer o R? Vai aparecer NK. Quem acha que vai aparecer NK? Quem acha que não vai? Quem acha que vai aparecer? Marcelo acha que vai? Mariana acha que vai? Isabela acha que vai? Quem acha que não vai? De qualquer maneira, aqui nós temos já... Ah, sim. Eu estava mostrando que isso aqui é um termo positivo. E a derivada de S com relação a V quando T está fixo, você acha que isso aqui é um número positivo ou negativo e por quê? Se o volume aumenta, necessariamente o número de microestados, a entropia configuracional tem que aumentar. Então, esse número tem que ser positivo. Então, aqui, Mariana, você vê direto que CP é CV mais uma coisa positiva. CP é CV, CP é maior que CV em qualquer sistema físico, não é só no gás ideal. Nós já tínhamos chamado a atenção disso quando apresentamos esses dois conceitos originalmente. Muito bem, agora eu tenho que trabalhar com esse cara aqui. Eu tenho que fazer essa derivada se transformar em algum daqueles coeficientes termodinâmicos. E aí, meus caros? Aqui, ó. ds dv a t constante é uma relação de Maxwell que veio das derivadas segundas da energia de Helmholtz. É dp dt a v constante. E se eu fizer, se eu substituí-la por dp dv a t constante, eu vou estar, meu caro Caio, mais próximo daquilo que você queria. Então, isso aqui, ó, é... Essa derivada em particular, ela não comparece em nenhuma dessas, em nenhum desses coeficientes termodinâmicos que eu quero que apareça lá. Mas veja só, aqui estão envolvidas as grandezas P, T e V. E aqui eu tenho derivada de V com relação a T com P. E aqui eu tenho derivada de V com relação a P com T. Percebeu? Está na hora de eu usar aquela relação matemática que eu provei no início da aula. Então eu posso dizer que dp dt a v constante multiplicado por, agora é só manter a ordem cíclica, né? Comecei pelo t, então o próximo tem que ser o v e depois o p. dt dv a p constante multiplicado por, agora eu vou começar pelo v, o próximo tem que ser o p. E esse produto tem que dar menos 1. Então, este cara daqui, dp dt a v constante, é menos 1 sobre o produto desses dois aqui. Então, dp dt a v constante, que é o que está faltando para eu conseguir completar esse procedimento de relacionar cp com cv usando só os coeficientes termodinâmicos e as grandezas termodinâmicas, né? Fazer sumir todas as outras derivadas. Isso aqui vai ser menos 1 dividido por esse produto. Muito bem. Então, menos 1 sobre... Esse aqui já está com uma cara boa. O dvdp a t já está com uma cara legal. Eu já estou vendo que ele é kt vezes v com sinal de menos. Tá? Então, aquele eu já vou conseguir jogar fora. Esse aqui ainda não está, não. Mas, em compensação... O dvdt a p estaria. Mas olha só, aqui é 1 sobre isto. Então isso é a mesma coisa que botar esse cara no numerador invertendo o v com o t. Então qual foi o truque, Caio? Eu usei aquele produto, né, para fazer aparecer as derivadas todas possíveis envolvendo essas três quantidades. E depois, na hora que eu passei para o outro lado, eu dei um jeito de fazer o volume ficar no numerador nas duas. Por quê? Porque o volume do numerador nas duas me ajuda a identificar quais são os coeficientes termodinâmicos que eu tenho que usar. Portanto, isso aqui vai ser no numerador, vamos lá, dv dt a p, é beta v, v dp a t. Então, isso é kt vezes v com sinal de menos. Kt vezes v com sinal de menos. Sinal de menos eu uso para trocar o sinal na frente, e o V desaparece. Isso quer dizer, portanto, juntando essas informações todas, que CP é CV mais... Eu já tinha um T beta V,
e apareceu um beta sobre KT. Então ficou VT beta quadrado sobre KT. Mariana, não apareceu R. E esta é uma relação absolutamente geral. Isto é verdade para qualquer sistema termodinâmico. Qualquer um. Fluido, claro. Vamos checar o nosso resultado. Para checar o resultado, vamos ver o que acontece para um gás ideal. A gente já sabe o que tem que dar. Então a gente tem que calcular quem é beta e quem é KT para um gás ideal. Mas isso é moleza. Quer ver? Beta para o gás ideal. 1 sobre V, dV, dt, a P constante. Então, 1 sobre V, eu tenho que derivar V com relação a T. Lembra, PV igual a... O que você prefere? Nzinho R ou Nzão K? Nzão K. Então, PV é Nzão KT. Eu tenho que derivar V com relação a T, eu passo P para o outro lado. Fica Nzão KT sobre P. Eu vou manter P fixo. Então, NK sobre P é fixo. Estou derivando T, dá 1. Então, fica NK sobre P. Esse é o beta. Estou aqui, é o coeficiente de expansão do gás ideal. Vamos ver quem é a compressibilidade isotérmica do gás ideal. Isso é menos 1 sobre V, derivada de V com relação a P a T fixo. Então, passo de novo PV igual a NKT, passo P para o outro lado, ele vai para o denominador, fica NKT sobre P. Aí eu derivo com relação a P, com o T fixo. Fica NKT, derivada de 1 sobre P, que é menos 1 sobre P2. Então fica menos NKT sobre P quadrado. Juntando as peças, terei CP igual a CV mais V vezes T vezes beta quadrado, que é... Aliás, aqui eu já podia ter simplificado a minha vida, né? Porque PV é NKT. Não é? Então substitua PV por NKT, fica NK com NK, 1 sobre T. E aqui eu também poderia simplificar a minha vida, porque esse sinal de menos com esse sinal de menos dá mais. Aqui um dos P's eu junto com o P, porque dá PV, que é igual a NKT, desaparece, isso aqui é 1 sobre P. Então, VT beta quadrado é 1 sobre T2. Dividido por KT, que é 1 sobre P. Esse T mata esse, né? Aí esse P vai lá para o numerador, fica PV sobre T. O que eu quero destacar aqui? Destacar aqui o uso que eu fiz dessa ideia. Então eu peguei uma função com a qual eu não estou acostumado, né? A função S, que depende de T e V, e usei a sua diferencial para estabelecer a conexão entre duas derivadas de S com relação a T em duas circunstâncias distintas. Esse é um truque muito utilizado nesse contexto aqui.